Fala aí, pessoal! Aqui eu costumo com mais um vídeo. Eu estou aqui com... Cadê? Me dá? Me dá? Ah, vamos! Eu tô aqui com esses... É, vocês sabem, né? É, vamos logo. Ai, sai daqui, lag. Vamos explorar. Pera aí. Cadê a plaquinha que tava ali? Ah, tá ali. Tá aqui a plaquinha. Ah, não tá. Cadê a plaquinha? Onde tá ali? Tá ali. Vem pra cá. Aqui, ó. Ei, isso aqui é uma vila, bora pra vila, vamos pra vila. Vamos explorar essa vila, vamos. Ó, um poço, velho. Sempre onde tem poço tem. Onde tem poço tem passagem secreta, eu sei. Vamos. Vamos. Tem ninguém aqui? Nossa, que mapa, viu? Esse mapa é cheio de mistérios. Vem, olha aqui, velho, o que eu achei. Olha no baú. Peraí. Nossa! Era pra mim. É pra me pegar? É. Não, imagina. Adivinha, doutor? Você tá gaysando aí. Você tá gaysando aí. Eu sei. Bora matar. Para. Tô voando, velho, aqui. Não. Vambora daqui, bora explorar. Bora. Ei, bora pegar esse netherrack. Bora pegar. Pega o Nether. Não deu nada. Não, não. Ajuda. Vamos embora. Tô preso. Se vira. Ajuda. É, galera. Só isso. Tchau, galera. Por que eu falo beleza? Não falo. Tchau, galera. Ai, eu caí.